E hoje nós vamos meditar o Salmo 18, que diz assim: Seu som ressoa e se espalha em toda a terra. Os céus proclamam a glória do Senhor e o firmamento a obra de suas mãos. O dia ao dia transmite esta mensagem, à noite publica esta notícia. Não são discursos, nem frases ou palavras, nem são vozes que possam ser ouvidas. Seu som ressoa e se espalha em toda a terra. Chega aos confins do universo a sua voz. Seu som ressoa e se espalha em toda a terra. Amém. A você, meu irmão, minha irmã, saudações de paz. O Salmo 18 é composto por 15 versículos. Apenas 4 foram selecionados como texto para hoje. Nesses versículos se encontra um hino de louvor, que é característica da primeira parte do Salmo 18. Quem canta o louvor de Deus nesse Salmo? O versículo 4 responde essa pergunta. Veja a resposta. Não são discursos, nem frases ou palavras, nem são vozes que possam ser ouvidas. Que curioso, não? Para o salmista, o louvor de Deus pode ser cantado sem palavras, sem discursos. Pode ser cantado no silêncio. Pode ser cantado pelas obras das mãos do Senhor. Então, quem proclama o louvor de Deus, senão os homens e as mulheres por suas vozes? Responde o salmista. Os céus proclamam a glória do Senhor e o firmamento a obra de suas mãos. O universo criado, por si só, no seu silêncio e no seu mistério, cantam a glória do Senhor. Tanto o dia como a noite participam desse louvor e comunicam a notícia das maravilhas da criação. Diz o Salmo: O dia ao dia transmite esta mensagem, à noite publica esta notícia. A voz silenciosa dos céus e do firmamento, da presença do sol que marca o dia, da noite sem a luz do sol, tudo isso ocorre silenciosamente. Mas uma mensagem é comunicada e se espalha por toda a terra. Como o salmista afirma, seu som ressoa e se espalha em toda a terra, chega aos confins do universo a sua voz. Fico a pensar nas realidades comunicativas que prescindem do uso de discurso, de frases e de palavras. E encontro na cruz um exemplo singular dessa comunicação do amor de Deus. Seu som ressoa e se espalha em toda a terra. Seu som ressoa. As cruzes estão presentes nas igrejas e nas casas, nas ruas e nos montes, no peito das pessoas e até mesmo tatuadas na pele. A cruz é silenciosa, mas comunica o amor de Deus por nós. Pelo silêncio da cruz, gritam tantos homens e mulheres crucificados pelas injustiças e descaso com a vida. No silêncio da cruz, clama o sangue dos inocentes, vítimas da violência que destrói a beleza da vida. O silêncio da cruz aponta outro silêncio eloquente, o silêncio do sangue derramado, o silêncio dos mártires, o silêncio dos que derramaram seu sangue
pela fé em Jesus Cristo, na defesa da vida e da justiça. Meu irmão, minha irmã, a fé cristã não se manifesta apenas pela palavra. O apóstolo Paulo lembra que a fé vem pelos ouvidos. Precisamos do anúncio. Mas a fé vem também pela palavra silenciosa do mistério do amor de Deus por você e pela humanidade no silêncio da cruz. Escute também essa voz. O som do Senhor são como ondas que ecoam por sobre toda a terra. Que possamos ser sensíveis a essa frequência do Senhor. E que este som também ecoe dentro em nós. Vamos juntos entoar o Salmo 18. Seu som ressoa e se espalha. Seu som ressoa e se espalha em toda a terra. Seu som ressoa e se espalha. Seu som ressoa e se espalha em toda a terra. Os céus proclamam a glória do Senhor. Firmamento, a obra de suas mãos, o dia ao dia transmite esta mensagem, a noite publica esta notícia. Seu som ressoa e se espalha. Seu som ressoa e se espalha em toda a terra. Seu som ressoa e se espalha. Seu som ressoa e se espalha em toda a terra. Deixe-se tocar pelo amor oferente de Jesus Cristo, que nos amou e se entregou por nós. Descubra que seu amor por Jesus Cristo inclui o compromisso de cuidar da defesa da vida, da criação e dos pequenos e pobres. Lembre-se que seus gestos, tantas vezes silenciosos, podem semear vida onde a morte ameaça. Podem trazer um sorriso onde as lágrimas escorrem. E que Deus abençoe seus dias e seu trabalho. Que Ele fortaleça seus passos e ilumine seus caminhos. Que Ele proteja sua vida e encha de paz seu coração. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.